Olá, o Jornal Panorama está no ar com as principais notícias do Parlamento Capixaba. Vamos acompanhar o que foi destaque durante a sessão ordinária nesta terça-feira. A repórter Karina Borgo traz as informações. Karina. Os deputados aprovaram por unanimidade o projeto da mesa diretora que concede auxílio-saúde aos servidores da Assembleia Legislativa. A instituição do benefício foi avaliada pelos parlamentares como um marco para a história da casa. Nós, mesa diretora, juntamente com todos os deputados aqui dessa casa, reconhecendo o trabalho árduo que os servidores dessa casa têm prestado ao povo do Espírito Santo, nós apresentamos um projeto que beneficia os servidores através de um plano de um auxílio-saúde. Esse projeto, ele não gerará custo nenhum para o executivo, já que nós vamos pagar a partir do orçamento da nossa instituição, da nossa Assembleia Legislativa, feito com muito zelo em função da austeridade que a mesa, junto com os deputados da Assembleia Legislativa, tem praticado nesta casa. Além dos servidores do Parlamento Capixaba, outra classe também foi beneficiada, os policiais militares do Espírito Santo. Isso porque foi aprovado em sessão extraordinária o projeto do Executivo que amplia o quadro de efetivos da instituição, garantindo a promoção de 3 mil servidores. A medida foi vista como uma forma de oferecer mais segurança para o Capixaba. Dá oportunidade de ampliar o quadro organizacional e que possa atender a todo o Estado em seus recursos humanos, tendo possibilidade de contratar mais policiais e também dar condições aos municípios de ter gerenciamento e direcionamento melhor das ações da Polícia Militar, através dos nossos oficiais e também dos nossos graduados. Esta lei dá oportunidade que o efetivo da Polícia Militar, nós vamos ter, com a sanção dessa lei e a publicação da mesma, 3 mil promoções, automaticamente 2.500, né, e mais 500 que serão após a conclusão do curso de sargentos. Serão 1.062 cabos, soldados que já estão há mais de 20 anos sem ter a primeira promoção. Então essa lei contempla que com 15 anos de antiguidade, de serviço laboral na Polícia Militar, ele preenchendo os requisitos, não tendo nenhum fator que impede essa promoção, ele vai ser automaticamente promovido a cabo. Isso significa o quê, cidadão capixaba? É oportunizar a esta instituição que é tão antiga, com quase 200 anos de existência, de valorizar os seus profissionais e, naturalmente, que eles possam trabalhar com mais motivação, mais entusiasmo. Nós temos que agradecer à Comissão de Segurança, porque dela foi o embrião que mais tarde culminou com esta aprovação histórica que vivenciamos hoje. Agricultura, comissão que trata do tema na casa, promove audiência pública sobre terras devolutas. A Comissão de Agricultura da Assembleia Legislativa recebeu autoridades e agricultores para uma audiência pública. O tema do debate foi a nova lei de regularização de terras devolutas, aquelas que foram transferidas da União para o Estado e atualmente estão ocupadas por particulares. Recentemente, no final de 2011, nós conseguimos aprovar um novo texto da lei que possibilita ao IDAF facilitar a regularização de posseiros que têm terras devolutas, que são terras que não têm histórico de registro. Então a gente vai ao encontro agora, com mais facilidade, diante de termos essa lei, ao encontro dessas famílias, oferecer essa nova possibilidade e assim facilitar o título, que é garantia de, de recursos, de realmente de ascensão social, de conquista, de dar renda aos menos favorecidos, diretriz do governo atual. O que nós precisamos, e eu deixei aqui com a nossa presidente do IDAF hoje, é fazer uma divulgação maior dessa lei por intermédio da Secretaria da Agricultura, para que todos os proprietários que estejam nessa condição de precisar legalizar a sua propriedade estejam sabendo, porque muita gente ainda não sabe dessa legislação. A legislação que vem totalmente em benefício do pequeno e daquele micro proprietário rural. Então eu acho que tudo vem a beneficiar, tudo vem a engrandecer ao nosso Estado, né, aquelas pessoas que estão aí na luta no interior do nosso Estado. Então foi uma legislação que a Assembleia Legislativa e o Governo do Estado está de parabéns de ter aprovado, né, e legalizado ela para dar essa condição ao nosso produtor, né, rural. A Comissão de Saúde conhece iniciativa que pode facilitar a vida de quem adquire medicamentos utilizando o Sistema Único de Saúde. Durante a reunião realizada nesta terça-feira, a Comissão de Saúde recebeu representantes dos Correios que apresentaram o programa Remédio em Casa. A ideia é utilizar a instituição para entregar medicamentos ofertados pelo Sistema Único de Saúde
na casa de pacientes com doenças crônicas e degenerativas. A intenção dos Correios é contar com o apoio dos deputados para que o sistema seja implantado no Estado, iniciativa que foi bem recebida pelos deputados estaduais. Muitas vezes a pessoa está acamada em casa e não pode sair, não tem ninguém para mandar buscar o remédio da farmácia, e o Correio faz um convênio com o município ou com o Estado e leva essa medicação até o cidadão que está doente ou acamado. E o Correio está com esse programa muito interessante que nós vamos abraçar. Eu vou fazer o encaminhamento ao governador do Estado, ao secretário de Saúde, e vou pedir também aqui a ciência ao Conselho Estadual de Saúde, no sentido de que a gente possa fazer esse convênio o mais rápido possível, tirando assim a dificuldade que o cidadão tem, principalmente aqueles que têm essas doenças degenerativas, casos de hipertensão, diabetes, insuficiência renal. E agora vamos falar sobre os trabalhos da Comissão de Cidadania da Casa. Os deputados aprovaram um projeto do governo do Estado que garante gratuidade nos ônibus do sistema Transcol aos estudantes dos ensinos técnico e superior da rede pública e aos bolsistas de programas estaduais e federais. A matéria ainda vai entrar em votação no plenário. Denúncia de prática contra o meio ambiente é apresentada à Comissão Temática da Assembleia Legislativa. Durante a reunião da Comissão de Proteção de Meio Ambiente da Casa, o secretário da Associação de Luta do Sem Teto em Porto de Santana, Paulo César Dutra, fez uma denúncia aos parlamentares. Ele informou que a construção do Centro de Tratamento de Toxicômanos em Cariacica vai destruir 4 nascentes do rio Itanguá e prejudicar o ecossistema e a sobrevivência da população da região que se utiliza do rio. O rio Itanguá está acabando. 30% dos moradores daquela região ali do entorno do rio Itanguá, eles vivem da pesca. E essas 4 nascentes, elas fazem parte da vida do rio Itanguá. Se essas 4 nascentes forem destruídas, elas vão começar, vai ser como você estiver tirando um órgão do corpo humano. Você começa a destruir o corpo. Em breve, você não vai ter mais água no rio Itanguá. O presidente da comissão, Sandro Locutor, informou que a denúncia já foi levada aos órgãos competentes e também será de conhecimento do Ministério Público Estadual. Nós sabemos que o tema é importante, um centro de tratamento de tóxicos, né, é importante, mas nós temos que respeitar as legislações já existentes. Ou seja, havia um embargo e em virtude para um tipo de atividade e em virtude do anseio da prefeitura em construir esse centro de tratamento, o embargo foi cancelado. E aí a legislação não pode ter 2 pesos e 2 medidas. Debate sobre a criação do Sistema Estadual de Políticas Públicas sobre Drogas tem início no Parlamento Capixaba. A Comissão de Política Antidrogas debateu o projeto encaminhado pelo governo do Estado, que prevê medidas como a reinserção social de usuários e dependentes químicos. Para isso, estabelece a criação do Sistema Estadual de Políticas Públicas sobre Drogas. Os deputados receberam o coordenador estadual sobre drogas, Renato Vieira. Ele explicou que o governo vai viabilizar pesquisas e avaliações sobre o tema. Tudo isso tendo como objetivo a atuação em 3 frentes: prevenção, combate e tratamento. Então, saímos dessa perspectiva, dessa polarização entre a segurança e a saúde, e começamos também a buscar meios de envolver, sobretudo na parte preventiva, a educação, por exemplo, a assistência social como um meio de buscar caminhos para reinserção e reintegração ao convívio social daqueles que já se envolveram e que se, digamos assim, vamos dizer, se perderam no mundo das drogas. Tá? Mas, assim, temos que pensar nas pessoas que vão fazer escolha na vida, e aí é o jovem, para que, de alguma maneira, elas escolham outros caminhos, que não seja esse que aparentemente pode dar uma sensação de prazer ou de liberdade, mas que no fundo vai encontrar algo de uma escravidão. Tivemos a oportunidade de, na reunião da Comissão sobre Drogas, ter a participação do coordenador de política sobre drogas do Governo do Estado, do Poder Executivo, para explicar o projeto de lei que tramita na Assembleia, que trata do Sistema Estadual de Políticas Públicas sobre Drogas. Vai ser oportunidade de envolver todas
as políticas públicas, integralizar todas as políticas públicas sobre o assunto drogas. O mundo todo tratou as drogas como caso de polícia, repressão. Esse processo fracassou. Aumentou o número de usuários de drogas ilícitas, drogas lícitas. E agora precisamos discutir o assunto de forma integralizada. Prevenção, saúde, educação, assistência social, ou seja, envolver todas as políticas públicas. Portanto, a Assembleia discute essa formulação, inclusive com uma grande novidade. Todas as apreensões de bens de traficantes que antes era vendido aqui, os recursos iam pela Secretaria Nacional de Políticas sobre Drogas, agora, com a aprovação dessa lei, esses recursos podem ficar no Fundo Estadual de Políticas sobre Drogas e serem investidos em prevenção em diversas políticas aqui no próprio Estado do Espírito Santo. Nesta quarta-feira entra em vigor a Lei de Acesso à Informação Pública, considerada um marco para a democracia do país. Ela estabelece que todo cidadão tem acesso aos dados públicos, desde que não sejam considerados sigilosos. O Parlamento Capixaba sai na frente e realiza a palestra para esclarecer os servidores sobre a norma. O evento acontece às 16h no plenário Rui Barbosa. O Jornal Panorama fica por aqui. Obrigada pela sua companhia e até o nosso próximo encontro.